Tá, foi. Bom, pessoal, hoje a gente tá fazendo uma transferência de uma mão da saia capturada aí no amigo aí. E eles estão até hoje aqui olhando, ver como é que funciona o processo de transferência, tá? Ó. Como eu falo no papelão, você pode usar ele de novo, duas a três vezes. Se não entrar água, é só abrir ele com calma, tu consegue usar ele de novo. Temos fazendo na luz vermelha, para evitar de elas voarem. Olha aí, ó. Olha só. O que que eu me refiro aqui? Tá ótimo. Não chegou. Olha aqui, forite. Nós vimos agora, eu vi um aqui. Isso aqui tá ótimo para uma transferência de manda-saia. Olha só contra a luz aqui, quanta abelha, ó. Ó. Eu já tô vendo até forídeo caminhando aqui, ó. Olha só, tem bastante. Tá? O procedimento é a mesma. O procedimento é o mesmo que de já tá aí. Por que que eu tô falando isso aí para ele? Eles, como eles estão aprendendo, eles estão aqui, tá? Tá ele e o pai dele aqui, né? Estão aprendendo, estão começando na meliponicultura. Olha só, eu sempre faço isso aqui. Aqui é só uma parte que eu tô fazendo um acaso, porque eu sei que aqui não tem mel. Tá? Ó, tem esporídeo correndo aqui em cima. Segura aqui pra mim, por favor. Isso. Ó, por isso que é bom sempre ter auxiliares. Ó, eu faço sozinho, mas como eles querem aprender, é bom assim. Ó, destaquei. Agora aqui vocês olham como é que tá aqui dentro, olha só. Olha só ali, ó. Tá? Ó, tem forídeo lá dentro, ó, caminhando lá em cima, mosquinha, ó. Ah, o que que acontece aqui? Isso aqui é um exemplo. Se tivesse mel, o ninho eu sei abrir que tá até aqui, pra cima era mel. Eu ia destacar ao contrário, aqui embaixo. Agora, o que que eu faço no meu procedimento? Corto o lateral aqui, ó, sem machucar as abelhas. Ó, peguei um pote de alimento, desvio, pra não romper ele. Às vezes nem é pote de alimento, às vezes é cerume. Agora, esse outro lado aqui, eu faço a mesma coisa. Ó, venho com ele. Até vou botar contra a luz aqui, deixa eu ver. Beleza, aqui, ó. Por que que eu jogo o estilete de lado? Para não machucar nenhuma abelha e, principalmente, machucar a rainha. Que não é a nossa intenção machucar nenhuma abelha. Bom, foi cortado aqui, vem aqui. E a gente pega o estilete e passa para cá. Por que que eu tô fazendo esse tipo de corte? Porque eu vou saber aonde é a frente da colônia, ó, tá? Eu vou saber que aqui é a frente, então aqui dentro da caixa eu vou ter que jogar pra cá, ó, destacando. Olha só como sai fácil. Aqui tem duas abelhas, o que que eu vou fazer já, ó? Só segura aqui pra mim, por favor. Como nós estamos na luz vermelha, elas não vão voar. A ideia é não derrubar nenhuma. O que eu quero fazer? Eu quero jogar elas aqui dentro. Ó. Dentro da caixa. Pronto. Essa parte eu fiz. Agora, pelo que eu vi, vai ser fácil. Ó, já desgrudei aqui a lateral. Já tá aí a mesma coisa. Ó, já desgrudei aqui. Pronto. Vamos ver se eu consigo tirar ela inteira. Vou pegar o estilete. Ó, já senti que tem a abelha sendo esmagada. Ó. A jata aí vai ser o mesmo procedimento. Por que que é o mesmo procedimento que eu digo? Não vai sair fora. Quer segurar? Não, não, não. Ah, não, não, pode deixar. Pode deixar. Aqui pode deixar. Elas vão só caminhar. Que eu quero que eu seguro, seguro. Daí o que que acontece? Agora, olha só. A jata aí a gente já podia até ter destacado. Olha aqui, ó. Bem com calma. Bem com calma. Não tem nada de mel, não rompeu nada. Não tem mel, na verdade. Olha aqui, ó. Tirei. O que que acontece agora? Tem forídeo aqui dentro. Eu tô observando. Tô largando o ninho dentro da caixa. Não precisaria largar a cera com invólucro, tá? Mas eu largo porque para fazer a sustentabilidade do ninho, tá? Olha só a importância da luz vermelha aqui, ó. Estão todas elas caminhando. Agora, o que que eu faço? Ó. Eu bato ela. Ó. Uma dica que a gente fala. Quando é meliponas, a gente não vai conseguir sugar. Ó, olha aqui, ó. Parece que não tinha abelha aqui ainda. Vem e bato de novo. Ó.
Até vou encostar o setup agora um pouco. Vou pegar essa aqui e joga. Pode colocar dentro do balde ali, faça da bacia ali, por favor. Pausei agora. Agora podem tá, fazer. Comecei. Deu retiro pro lado. Tá, isso aqui a gente tá retirando. Não precisa mais após o baile que nós levamos para pegar elas, né? Uma por uma, que a gente não queria perder campeira. E agora olhem dentro. Vou abrir com calma, como tá na luz vermelha. Olha só aí, ó. Olha só a coisa mais linda do ninho. Tá, pessoal? Olha aí. Tem forídeo, isso aí eu vou devagarinho controlar agora. Vou ter que assoprar. Até poderia largar cera mista, tá? E aqui, ó, vou dizer assim para vocês. Super feliz, tá? Nós hoje tiramos como uma lição. 30 e quantos dias? Vai fazer 7 dias para 30 dias. É, vai fazer, vai fechar, falta 23 dias então. Fechou 23 dias na isca pet, mais ou menos, né? E ou a gente mais, né? Ou mais, né? É, para mais, porque ele olhou depois, na verdade, ele olhou 15 dias depois que ele foi observar. E já tinha tá? E já tinha movimentação. Ó, já tinha já movimentação tinha das coisa, abelhas. Então, vamos arredondar 30 dias por cima, assim, 27, 28 dias, vamos dizer. E aí a gente contou a partir do momento que ele viu. Ele começou a contar dali. Então, vamos calcular 28 dias. Vocês viram como é que tá o ninho. Super estruturado. Conseguimos fazer a transferência. Colocamos potinho para adiantar o processo dela. Vou introduzir um alimento. Vai ficar fechada por 4 dias, por causa dos forídeos, que eu tenho que eliminar eles. Então, tá feita a nossa transferência de manda-saia. Captura nativa. Que o nosso amigo aqui capturou ela. É, capturou ela. Até foi bom ali, ó. Ele observou. Não tinha o pito de emergência. Né? O que, que é de emergência? Não, a gente chama isso aqui para transporte. Tem o furinho para dar o suspiro para continuar trabalhando. A colônia continuar trabalhando normal. Para não sufocar ela. Fechando tudo assim, elas vão ter ar para circular ali. Tá? Então, tá feita a nossa transferência. Agradeço aos dois auxiliares aqui que vieram comigo. Eu até diria aluno, né? Mas eu digo, vou dizer auxiliar. Eles estão aprendendo também. Aluno. Como... Estamos aprendendo. É, a gente também, eu também passei pela mesma situação. Hoje, agradecendo muito a eles que capturaram a manda-saia e eu estou fazendo a transferência. Eles vão deixar aqui no meliponário. Vou cuidar dela com muito carinho, como eu faço com as outras. E agradecer muito a vocês, tá? Muito obrigado mesmo. Os dois aqui, eles também vieram aqui porque qual é o fundamento dessa transferência? Eles queriam aprender a transferir uma jataí. Como eles estão começando só com jataí, eles querem aprender. Queriam não, eles querem aprender, tá? Aí assim, ó, o procedimento é o mesmo. Aqui foi bem mais fácil porque eu observei que não tinha muito alimento. Quando tem alimento, destaca o alimento fora e pronto. Daí é bem tranquilo, a mesma coisa. Só que olha só, coisa mais linda, olha quanta campeira. E a gente não daria nada para ela olhando lá. Ele observou uns dias aí, nós estávamos 2 semanas em cima delas. E olha aí, ó, a coisa mais linda. Tô vendo por aí de novo. Tá, pessoal? Então vamos fazer assim, ó. Vou encerrar o vídeo para não ficar muito longo. E daí... para não ficar muito longo o vídeo, daí tá. Quem não é inscrito no canal lá, se inscreva. Deixa o like, tá? Eu até não falei... Deixa o like lá no canal. Comenta o que vocês acharam. Eles dois aqui, como é uma experiência nova para eles é ótimo, eles vêm aqui. Não tem por que eu cobrar, isso é, como se dizer, generalizado da parte minha, eu vou cobrar uma coisa assim que a gente tem que ensinar, eles estão agregando a nossa turma da meliponicultura. Tá, pessoal? Então é isso aí. Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus. Até a próxima. Valeu!